Bom dia, gente. Hoje é o terceiro dia de cruzeiro e paramos finalmente na primeira cidade, que é Estocolmo, na Suécia. São 9 horas agora, a gente vai descer do navio e fazer algum passeio por aí. O navio ele dá opções de excursões que você pode pagar, tem várias opções inclusive, ou você pode fazer por você mesmo, pesquisar antes na internet o que tem de legal e ir por conta própria. Hoje a gente vai por conta própria. E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Essa parte não tá muito legal porque é o porto, então assim, só tem coisas de carga e tudo mais. Mas eu mostrei umas imagens aí, bem bonitas. E agora a gente vai ver mais detalhado o que é que tem pra fazer em Estocolmo. Chegamos no centro de Estocolmo. Olha como é lindo. Aqui atrás de mim é o Parlamento de Estocolmo. E agora eu vou mostrar o Palácio Real. Agora estamos em uma ponte do lado do parlamento que é muito linda dos dois lados, olha. Aquele lado ali a gente ainda não foi. E tem aquele outro lado que tem uma igreja e tal. A gente vai agora. Gente, Estocolmo é muito Pride. Olha só, acabei de comprar a pulseirinha. Ali tá a bandeira. Amei. Bom, essa aqui é a praça onde tem o Ponto Zero, o Museu do Nobel e uma pia. Aquelas casinhas lá atrás são muito lindas. Aquelas ali. Bom, gente, vocês podem ver que aqui tem bastante lugar navegável, né? Então, eu vi que aqui é chamado Veneza do Norte, porque tem muito barco e é muito lindo, gente. Amei a Suécia.
galera. Aqui termina a nossa visita a Estocolmo. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber os 4 vídeos que a gente tem por semana, curtir esse vídeo que você está assistindo e me seguir nos Instagrams que estão aqui na tela. Além disso, não se esquece de se inscrever no meu outro canal, que é o Vicky Pequeninha Trick, tá? Os outros vídeos dessa série vão estar aqui na descrição. Então é isso, um beijo e até depois de amanhã.